Nós tivemos meses e meses de acampamento, senhor ministro, em frente aos quartéis das Forças Armadas. O ministro da Defesa chegou até a dizer que tinha muita gente boa, né, em frente aos quartéis. Inclusive, parentes do ministro da Defesa estariam lá, nas palavras do próprio ministro. Por que que essas mobilizações pedindo golpe militar em frente aos quartéis não foram desmobilizadas logo do início do governo, levando em consideração que boa parte daqueles que estavam acampados depois participaram da invasão aos três poderes? No dia 7, a ABIN e a Polícia Federal fizeram um relatório avisando a possível gravidade das ações dos manifestantes, avisando o governo sobre as ações dos manifestantes, inclusive citando ataques e invasões aos prédios dos três poderes. Vossa Excelência disse aqui, e eu escutei, que não foi avisado, que é, nas palavras de Vossa Excelência, um relatório mítico. Mesmo tendo recebido o relatório da ABIN avisando sobre os riscos da invasão, Vossa Excelência tem ciência de que isso configura uma negligência criminosa em relação à defesa dos três poderes? Seria esta a razão pela qual o governo não deseja que haja uma CPI em relação às invasões do dia 8? Porque a delícia de ser independente, senhor ministro, é de que eu posso tanto afirmar que quero que os invasores, que os golpistas, que os vândalos, seus financiadores e seus influenciadores intelectuais sejam processados e presos, quanto quero que os responsáveis do governo do Distrito Federal e do governo federal sejam responsabilizados em caso de omissão criminosa. Houve uma resistência de uma ínfima parte do Exército, que preferiu ouvir vozes satânicas. Porque isso põe em risco as nossas famílias, põe em risco os nossos filhos, leva a suicídios, leva a bullying, leva a morte em escolas, leva a destruição de mulheres. Um velho ditado diz que o pior mentiroso é aquele que acredita em suas próprias mentiras. Lula, mentiroso compulsivo desde o Mensalão, pelo menos, e há quem leve essa sua fama até a ditadura, é um exemplo perfeito desse ditado. Acreditando que os méritos do seu governo deviam-se principalmente a ele, Lula não parece ter feito os cálculos necessários para assumir esse governo. A sua vaidade pessoal sempre o levou a crer que ele era um ungido, uma espécie de messias, destinado a grandes coisas. Sua história, de cidadão pobre vindo de Garanhuns, que até virou um filme, consagrou essa mitologia na sua cabeça. Tu vai te chamar Luiz Inácio. Mas o governo vai mal. Bate cabeça com o parlamento, no qual tem uma maioria moderada no Senado, e um aliado volúvel, ávido de privilégios na Câmara, Arthur Lira. Em um dia, apazigua o mercado, que reage bem ao desenho de arcabouço fiscal, mas não consegue empolgar. No outro, é criticado pela própria base. No terceiro, manda recados que deixam o povo cético. Aumenta o pífio do salário mínimo em clima econômico de estagnação por um ano, pelo menos. Na área externa, tenta recuperar uma proeminência, mas falha. Lá, onde a gestão Celso Amorim abriu portas de gente grafina e garantiu tapinha nos ombros de europeus e americanos, Lula encontra um mundo muito mais árduo, com uma guerra leste-europeia e uma América acuada, mas não pelo Brasil, e sim pela China. E aliás, se Brasil e China foram comandados por partidos socialistas, que diferença no resultado da gestão deles? A economia no Brasil não ganhou produtividade, sua educação piorou, sua desindustrialização prosseguiu. Na psicologia social, as coisas também não vão lá muito bem. O mundo de Lula é, portanto, um mundo sem bons ventos externos, com um Ocidente irritado, um país quebrado e bagunçado e uma oposição de rede social. Embora os bolsonaristas tenham se mostrado um desastre no poder, ainda assim eles sabem se fingir de ferozes. Isso traz consequências eleitorais agudas. A oposição pode não ser muita coisa, mas fala grosso. Mantém o povo nervoso e arredio. Deputado Caveira pode não fazer uma obstrução, mas a qualquer vacilo do governo, ele estará preparado, com suas armas e chavões, para alimentar centenas de milhares de coroas ansiosos para sair à desforra e dizer: faz o L. Se o arrependimento de ter feito L pegar 4% desses eleitores,
Entendam, já era. Nesse terreno incerto, o PT formou o seu ministeriado. Não vamos nos deter aqui na crítica convencional ao aumento de gastos, de um salto de 23 para 37 ministérios. Nem vamos comentar o perfil de governança dos ministros. Deixemos isso para a Globo News. Deslocando a câmera para um só ministro, vamos tentar pegar o nervo, por assim dizer, do que representa o mais grave episódio desse governo até agora. Um burocrata no poder. Flávio Dino não carrega as glórias de uma biografia interessante para os padrões da militância de esquerda. Ele não é um líder sindical pobre que ascendeu a presidente, nem uma ex-guerrilheira que virou presidenta, muito menos um agente treinado em Cuba, famoso por ser um estrategista maquiavélico. Dino é inteligente, mas não interessante. O maranhense é a cara do PT dos burocratas, dos cargos e de quadros preparados tecnicamente, mas sem grande presença. Nascido em 1968, ano simbólico da esquerda mundial, Dino foi líder estudantil, assumiu DCS e fez política de base. Não foi bem sucedido, já que sua primeira campanha foi aquela em que o PT teria sua fatídica derrota para Collor. Na política eletiva, em 2006, começou sua carreira como deputado federal pelo PCdoB. Já em 2010, finalmente disputou uma eleição majoritária. Ele saiu para concorrer ao governo do Maranhão em uma situação bastante controvertida, onde enfrentaria, vejam só, a candidata apoiada pelo PT. Estamos falando de Rosiana Sarney. A filha do ex-presidente Sarney tinha disputado uma eleição presidencial, onde, pasmem, havia sido uma das inúmeras esperanças malogradas da direita brasileira com síndrome de órfã. Mas como nossa direita não é confiável, Rosiana rapidamente dá uma guinada e passa a apoiar o PT depois de naufragar. Dessa forma, ela se tornou líder do governo no Senado. Quando concorreu para o governo do Maranhão, Dino foi rifado pelo PT e sua coligação, tendo PCdoB e PSB como centro, não venceu as eleições. Em 2014, seria o ano da volta por cima. Enfrentando de novo o pleito, Flávio Dino concorre contra uma extensa coligação em apoio ao candidato de Rosiana, Lobão Filho. Pragmático, nosso burocrata fez alianças com a rede e com os tucanos. Isso fez com que ele atingisse mais de 63% dos votos. Sua vitória foi sólida, o que se repetiria 4 anos depois, em 2018, por uma margem menor. A gestão que ele promoveu, em resumo, foi politicamente sóbria. Por um lado, sem grandes arroubos. Por outro, também sem grandes conquistas. O atual ministro da Justiça pertence à safra de governadores de esquerda moderados, como Rui Costa, da Bahia. Semelhante a Rui, sua fama de bom governador tem pouca base. Sofrendo com índices econômicos ruins, o Maranhão amarga uma alta da pobreza, até maior que a do próprio país. Justiça seja feita. No campo da segurança, observou-se uma queda na criminalidade do estado. Os indicadores mais básicos, porém, claudicam. Apesar desse desempenho mediano, sua posição de governador duas vezes vitorioso, bem como a adequação para o cargo, afinal de contas, Dino é juiz federal, o levaram a voos mais altos. O burocrata inteligente, porém desinteressante, chega ao ápice da sua carreira. Torna-se ministro da Justiça. Mas quanto mais alto o voo, maior a queda. Dissemos no início que o governo vai mal. Aqui cabe esclarecer. Ele vai mal, mas não por erros morais ainda. Então, por que ele vai mal? Em primeiro lugar, o governo PT não consegue levantar a economia. Com crescimento programado para menos de 1% e arcabouço fiscal que gerou polêmica entre economistas de esquerda, o governo está ansioso e preocupado. O governo precisa tributar, senão a conta não fecha. Desesperado, Fernando Haddad, atual ministro da Fazenda, quer arranjar receita com tudo. Desde apostas em plataformas online até produtos importados de gigantes chinesas, como Shein e Shopee. Agora, acabou de voltar atrás, inseguro e sem rumo. Há também o aumento extraordinário nas invasões de terra, velha luta do MST com o agro. Essa luta envolve gente grande, e ao passo em que é fomentada, é, ao mesmo tempo, apaziguada pelo PT. Afinal, Joesley também é agro. Mas o MST invade fazendas menos vultuosas, é claro.
Por fim, o PT reitera seu compromisso com o politicamente correto. Silvio Almeida, autor do famoso livro intitulado Racismo Estrutural, encontra-se à frente do Ministério da Cidadania e Direitos Humanos. Ele é um agente da implementação da agenda das novas esquerdas. Essa agenda, por sua vez, é extremamente impopular e não é de se estranhar que seja usada como trampolim eleitoral por Nicolas Ferreira e outros bolsonaristas. Nesse contexto de problemas cozidos em fogo brando, pequenas coisas podem se tornar grandes dores de cabeça, especialmente caso as condições gerais se deteriorem ainda mais. A tentativa de golpe bolsonarista ocorrida no dia 8 de janeiro forma um capítulo significativo na história nacional. Primeiro, o 8 de janeiro é a celebração de uma importação. Há muito tempo, a política no Brasil, de cotas raciais até a pauta trans, já virou uma imitação da esquerda americana. O 8 de janeiro foi assim, nossa imitação da direita, a versão tupiniquim da invasão do Capitólio, que marcou o fim do governo Trump. Onde antes tinha um viking estranho com pinturas de coração valente no rosto, agora tivemos um patriota idoso defecando em uma mesa. Resultado, mais de 1000 pessoas foram presas. A vanguarda leninista tropical da Revolução Olaviana iria parar na cadeia. De outro prisma, o 8 de janeiro foi a grande ressaca dos apelos confusos por golpe, intervenção militar com Bolsonaro no poder e outras aventuras emocionantes. Não havia comunismo nenhum. Bolsonaro foi para a Flórida e as forças policiais prenderam os patriotas. Era o episódio que faltava para selar o teatro do PT, de que estaria trazendo de volta a civilização contra a barbárie. Esse teatro do PT precisava necessariamente contar com bons atores e um bom roteiro. Caso se visse que o próprio partido contribuiu com os fatos, então teríamos um grave problema para essa historinha. Afinal, o que pensar de um partido que condenou o ódio bolsonarista, que criou um gabinete do amor e que fez propaganda em cima de um Lula apaixonado por uma deslumbrada chamada Janja? O que eles não esperavam é que houvesse um japonês no meio do caminho. A denúncia de Kim teve hora marcada. Em entrevista ao programa Morning Show da Jovem Pan, o deputado federal Kim Kataguiri afirmou que iria mostrar o documento em que se demonstra que o governo atual tinha ciência dos ataques de 8 de janeiro e não agiu. Dito e feito. O documento era o ofício assinado pelo diretor-geral da Polícia Federal, Andrei Augusto Passos Rodrigues. Esse ofício tinha sido passado ao ministro Flávio Dino às 18 horas e 23 minutos do dia 7 de janeiro de 2023. A redação não deixa margem a dúvidas da abrangência dos atos considerados. A Polícia Federal informou o governo de que há informações, inclusive, de indivíduos armados fazendo a segurança dos manifestantes, bem como inúmeros indivíduos dispostos a enfrentar as forças de segurança, para tentarem, como vem dizendo em redes sociais e aplicativos de mensagens, tomar o poder nessa capital federal. A primeira reação do ministro foi constrangedora. Em esclarecimentos prestados à Comissão de Constituição e Justiça, ele negou frontalmente que tivesse recebido o documento. O ministro, ironicamente, chama o ofício de mítico informe, diz que ele nunca o recebeu e alega que estão tentando provar algo que não existe. Obviamente, a explicação de Dino era falsa. Ele teve ciência do documento, fingiu que não sabia e se enrolou em uma explicação que não explicou nada. Sem esperar novas desculpas por parte do ministro, Kim entrou com uma denúncia por crime de responsabilidade na Comissão de Fiscalização Financeira e Controle. Trabalhando os bastidores como uma oposição inteligente deve fazer, ele também conseguiu o apoio de parlamentares do União Brasil, do PL, do Novo e do Podemos. Esse é, sem dúvida, o primeiro grande ato de oposição ao governo. A possível conivência do PT com o 8 de janeiro é um marco importante, pois trata-se da destruição da retórica governista da civilização contra a barbárie, do amor contra o ódio. O que vimos, ao contrário, foi a instrumentalização habilidosa da sanha destrutiva dos bolsonaristas radicais. Alguns podem dizer que, apesar da força das evidências, esse é um caso que não vai dar em nada, que o assunto é pequeno, que não vamos prosseguir. Discordamos. Durante a produção do roteiro para esse documentário, tivemos que atualizá-lo para incluir duas novas informações bombásticas.
A primeira é que funcionários do Gabinete de Segurança Institucional do governo petista foram flagrados confabulando amistosamente com os invasores. A segunda informação é que o general Gonçalves Dias, chefe do GSI, afastou-se do cargo. Isso ocorreu, vejam só, depois de ter fugido da convocação para prestar esclarecimento sobre o caso. Para piorar a sua situação, o general havia atuado na segurança pessoal de Lula. Tudo isso é muito grave. O governo está apenas começando. Ele ainda goza daquele beneplácito popular que os governos têm costumeiramente nos seus primeiros meses. A pergunta que se impõe a todos nós é: até quando? O que Lula e seu partido não esperavam é que com menos de 4 meses o governo já teria deixado um rastro de mentiras e desacertos. Esses próximos 4 anos prometem.